Irmãos por cá, trazendo aqui mais um carro para vocês. Estamos aqui na Full Motors. Obrigado por virem mais uma vez. Vamos dar uma olhada aí mais alguns brinquedinhos. Então, esse aqui é o que? É um Fusca? Ele é um Fusca 62, motorização 1300. É um dos carros ícones, né? Que todo mundo gosta, chama atenção. A questão marcante dele é o motor movido a ar. Baixa manutenção. E interessante é que a maioria das pessoas, né, um pouco mais antiga assim, tiraram autoescola num Fusquinha, né? Exatamente. Esse aqui foi carro de autoescola por muitos e muitos anos. É um carro que tem uma história bacana, ele foi desenvolvido na Segunda Guerra Mundial, então justamente pela necessidade de baixa manutenção. Não precisar de água para poder andar, isso que ajudou, né, a Alemanha, né? Esse carro aqui, o exército alemão usava ele tanto para ambulância quanto para levar armas, essas coisas, tudo era no Fusquinha. Tem tração traseira que ajuda muito a se locomover, dificulta atolar, né? Essa tração traseira facilita demais para o carro poder andar em terrenos difíceis. Vamos mostrar mais detalhe dele aqui, vamos começar pela frente, né? Então, esse aqui está com o emblema da Volkswagen ali em cima. Descendo, ele tem um friso cromado que vai descendo até no brasão de São Bernardo do Campo aqui, ó, brasão. Até a chave dele eu acho legal mostrar, esse tom amarelado, eu acho bem bacana. É, muita gente acha que é ferrugem, não. Geralmente a chave do Fusca saiu desse jeito mesmo. O metal original era esse, né? Interessante, o farol olho de boi, né? Que é esse farol grandão, com a churrasqueirinha. É um carro que é um dos primeiros anos, né? Um dos modelos mais antigos. Tá bem baixo, o proprietário colocou ele bem baixo, gosta desse estilo. A questão também que você for perceber por antigo, né? Olha o para-choque, jeito que ele é grandão, é para absorver mais impacto, né? Você vai ver que os Fuscas depois de 70, ele fica frininho. É só uma tirinha só para falar que tem. É. Perdeu também alguns detalhes, né? Esse detalhezinho aqui não vem nos mais modernos. É. Vamos pela lateral aqui, ó. Interessante, como falar da altura, né? Ele tá bem socado, se for ver, ó, tá bem socadão. As calotas que marcam, né, esse tipo de carro, né? Tanto em Kombi, Fusca, calota cromada e... Os pneus com borda branca, né? Que é típico, né? Com a faixa. O friso lateral, todo em alumínio. O que eu gosto desse carro antigo é isso. Esses frisos cromados. Hoje o carro perde muito isso. Hoje é só plástico. E olha lá quanto tem plástico. Diminuiu demais o metal, diminuiu demais a durabilidade, né? Você vê um carro desse de 1962, e é o carro que o proprietário utiliza praticamente todos os dias. É um carro que ele... Enfim, é uma mecânica simples, né? Não tem problema e o feedback arrumar é muito rápido, muito simples. Tá com o teto ragtop, né? Que é o teto solar ali, ó. Vou mostrar. Ele é de tecido. É curvinho, né? Ele é todo em curvinho. Interessante. O interior é bege. Tem alguns detalhes aí que são bem característicos dessa linha, né? Aquele acelerador, eu já vi várias vezes em Fusca. E eu acho que é uma peça que troca, fica bem legal. O volante original, com o emblema do São Bernardo, radinho. Esse volante é bonito demais, esse aí não tem nem o que falar, né? Toca fita ali original, motor rádio. Interessante, né? Eu gostei muito dessa flor ali, desse ar. Coisa do dono, né? A gente tá, antes de começar a filmagem, até tava brincando. Esse mundo nosso tem muita maluquice, né? Cada doido com os seus gostos, né? Com as suas culturas, né? Não, até a cestinha ali, também gostei daquela cestinha ali, bem prático, ó. Bem legal. É uma coisa que não tinha nessa época, o famoso porta-treco, que hoje você entra nos carros, tem um monte de porta-treco, né? Tem um monte mesmo. Espaço do Fusca, né? Chiqueirinho. Ele leva até o filho dele, olha a cadeirinha lá já. É interessante que ele abre ainda, né? O teto abre na manivela. É. Na manivela mesmo. Também outra coisa que eu gostei muito foi essa... No vidro. Cortininha, essa, né? Cortininha.
legal. Deu um estilo bem assim, bem antigo pro carro, assim, bem vintage. Acessório de época, né? E esse é um acessório que saiu em vários estilos de carro, né? Desde o Mustang, que tinha também essa tela, só que ele vinha de fora do vidro, né? O que eu gostei muito também foi esse aqui, ó. É, até os Fusca, até, se eu não me engano, até 69 vinha com essa barriguinha na tampa traseira. Depois perdeu. Até esse aqui mudou também, ó. Não é esse formato. Ele trocou o escape, ficou legal. Nossa, é quatro escapamentos. Quatro escapes. Deve fazer um barulho. Bem cromadinho. Vizinha ali. E a ré, né? Legal também. É. É um carro difícil de ver, né? Até pelo ano dele, muitos já se perderam, infelizmente. Tá bem bonito, né? Os pneus novos, você vê que realmente é um carro que a pessoa tá preocupada com a usabilidade, né? Tem que ter confiança de andar. É, carro pro dia a dia, você vê que é... Você vê, tem até a tralha do filho dele ali. Se você precisar pegar o filho dele na escola ou em algum lugar, já tá ali já. É. Não é, não tem desculpa de falar, não, é só pra final de semana. Essa cadeirinha já mostra bem o objetivo do carro. É. E o tanto que a calota é um espelho, né? Olha lá. A gente fica praticamente no espelho. Gostei muito desse carro. É um carro assim... Fusca, assim, Fusca, geralmente, nunca um é igual ao outro, né? Sempre tem uma diferença, sempre tem o estilo do dono. E, queira ou não, é um carro que, eu digo assim, né? Os 1113, caminhão da Mercedes, ajudou o Brasil. O Fusca também ajudou o Brasil. Com certeza. Ele tem alguns detalhes bacanas. Você vê o símbolo da Volks ainda nos vidros. Na filmagem não mostra bem, porque tá até meio apagado, né? Mas... tem bastante. Aqui, até aqui também que colocou, achei interessante esse aqui também, ó. É, esse emblema da Volkswagen aí. Então, galera, esse aí foi mais um vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, comente aí, compartilha e fique com Deus.